E galerinha, sumi no drone, beleza pessoal? Estou decolando aqui do Morro do Céu, no município de Laguna. E o motivo desse voo é a gente voar até o farol de Santa Marta. Vamos falar então um pouco sobre esse farol, pessoal. O farol de Santa Marta é um farol localizado no Cabo de Santa Marta, em Laguna, no estado de Santa Catarina, no sul do Brasil. Fica a mais ou menos 150 km de distância da capital catarinense, Florianópolis. A estrutura do farol é uma torre quadrada, em pedra, que possui lanterna e galeria. Suas paredes possuem 2 metros de espessura. O farol eleva-se em meio a um grupo de casas térreas de faroleiros e outros edifícios. Além de ser localizado no ponto mais oriental da região, desde o século XIX o farol serviu para guiar as embarcações para longe da famosa Pedra do Campo Bom. Apesar disso, alguns naufrágios chegaram a ocorrer. O farol fica 45 metros acima do nível do mar e é a maior atração local. Com 29 metros de altura, é um dos mais potentes do Brasil em alcance e serve como guia para os navios que se aproximam do cabo. No período noturno, a iluminação do farol chama a atenção. Projetado pela companhia francesa Barbier Bernard L. Turenne e inaugurado em 11 de junho de 1891, foi erguido com pedra, areia, barro e óleo de baleia. Então vamos lá, galerinha, tô sobrevoando aqui agora a praia do farol de Santa Marta. Olhem a cor desta água. Pessoal, eu não vou fazer edição nenhuma do vídeo, eu vou deixar a imagem que o drone Mavic 2 Pro tá gravando. Olha que água mais linda, galera. A praia está aqui desativada, pessoal, por causa da pandemia. Não pode entrar no mar, por isso que eu estou voando aqui de longe, com máscara, minha esposa e meu pequeno. Mas ninguém pode ir na areia por causa da pandemia. Galera, olha a cor desse mar, cara. Aqui para tu chegar no verão, se tu não chegar às 7 horas da manhã, vocês viram que a praia é pequena, tu não pega lugar, galera. Tu tem que chegar cedo, senão tu não pega lugar nessa praia. Olha que água mais linda. Então vamos lá, galerinha, vamos contornar aqui, que o farol já é aqui em cima na direita. Eu sei que tem um cemitério ali, pessoal. Ah, galera, eu comprei um tablet novo pra mim. Eu tô testando, que meu problema de vista é muito sério, não tá dando mais pra usar o goggles, galera. Vendi o goggles e comprei um tablet. Eu já tive vários problemas de vista e ainda enxergo muito mal. Então tô testando aqui, adaptei, comprei um adaptador. Muito show a imagem Super AMOLED aqui, hein. Depois eu vou fazer um review desse tablet aqui e indico pra galera, hein? Olha só essa casinha, fica bem na encostazinha, galera, olha só. Vamos subir, aqui em cima eu sei que tem um cemitério, galera. Tem uma mini igrejinha, depois tem o cemitério e lá atrás tá o farol. Então vamos lá, vamos indo na manhã. Tá um dia bem bonito, galera, não tem uma nuvem. E o lugar aqui é muito massa de voar, hein? Vamos lá. Vamos continuar, ainda tá bem vazio, gente, por causa da pandemia. Está proibido de entrar lá no farol a pé hoje, hein? Tá fechado. Vamos passar aqui por cima dessas árvores. Olha só o cemitério, galera, do local. Tem uma galerinha descendo aí, ó. Deve olhar o dono, já olhou, ó. Vamos lá. Não vou filmar nada aqui do cemitério, pessoal. Passar aqui por cima rapidinho, né? Vamos respeitar. Vamos indo na banha. O farol fica bem ali em cima, é a maior atração do local, galera. A galera vem visitar esse farol à noite, fica bem bonito. Não vou poder ficar até a noite para filmar de noite, mas a noite fica bem bonito, hein? Aqui tem uma igrejinha, vamos pegar aqui a frente dessa igrejinha, que eu tive que fazer uma órbitazinha aqui. Vamos lá, galerinha. Vamos lá fazer uma órbitazinha aqui, lá na manha. Vamos lá, olha só. Ai, meu... Caramba, meu Deus do céu! Galera, quase deixei cair o rádio no chão, galera. O tablet é pesado. Por isso que o pessoal ainda fala, quando usa tablet, usa uma corda de pescoço. Galera, eu fui tirar a mão da direita segurando o rádio para fazer um foco na tela da igrejinha. Ele pesa, galera. Escapou da mão, quase caiu no chão, galera. Meu próximo voo vou ter que ver uma cordinha. Vamos voltar lá, vamos voltar. Cara, que susto, eu tô escorado numa pedra aqui pra proteger do sol. Cara, quase deixei cair o rádio. Vamos subindo aqui. Olha o farol, galera, que massa, hein? Eu passei de carro antes ali por baixo, eu vi que tem umas torres, vocês estão vendo ali na esquerda, ó.
cheio de fio, não vou andar ali por baixo, que estão 4 ou 5 torres e passa uma fiação ali por baixo, bem fina, hein? Tá vendo? Bem aqui na direita, embaixo tem outra torre, lá na frente, na esquerda e logo aqui embaixo onde eu passei. Vamos aproximar desse farol. Pô, eu vou colocar no vídeo depois uma edição de foto com ele ligado à noite e falo que é muito bonito, hein? Mas eu vou querer chegar bem perto desse farol, galera. Não tem muito assim para explorar aqui, mas vamos chegar com esse drone aqui pertinho, hein? Tô vendo a sombra de uns pássaros passando. Pô, galera, o tablet, para eu que tenho problema de visão, pô, a imagem fica grandão, é 10.5 polegadas. Qualidade Super AMOLED, para mim, que sou cego, tá muito bom, hein? Mas também tem que ser protegido do sol. Vou mandar vir aqueles tapa-sol da PGY Tech para ver se fica melhor ainda. Olha só a subida aí, galera. Vamos dar um contorno por aqui para nós ver ali por baixo. Galera, essa parte fica cheia de turista quando o farol tá aberto, ó. Cheio, tudo isso aí, galera, fica cheio de gente, ó. Vamos ver o farol aqui por cima. Eu vou querer baixar bem ali em cima daquela bolinha ali. Vamos ver, ó. Tem uma anteninha do lado do farol, vocês estão vendo? Vamos tentar baixar bem ali, galera. E olha só a sombra dos pássaros passando. Eles estão rodeando aqui em cima. Vamos baixar aí, galera, ó. Ó, o sensor já tá me enchendo o saco. Vamos baixar mais um pouquinho ainda, ó. Olha aí, ó. Bem pertinho, tem uma anteninha ali do lado, ó. E esse aí é o farol, galera. Esse marzão, tá vendo? Olha os fios das torres ali, galera. Pô, no tablet dá pra ver legal, hein? Mas aí pro vídeo não ficar muito longo, galera, vamos dar um zoom out aqui, ó. E depois eu quero dar um... eu quero botar o drone a meio metro de altura lá naquela praia, com aquela água maravilhosa, hein? Vamos fazer um zoom out aqui, galerinha. Vamos lá. Vamos fazer um zoom out, eu quero bem alto, ver se eu pego essa ilha toda, hein? Eu sei que é proibido passar aí nos 70 metros de altura, mas eu vou ter que passar só rapidinho agora para pegar essa ilha toda. E meu voo autorizado, hein, galera? Lembrem, pessoal, quem voa, gente, pega autorização para voar, pessoal. Vamos voar certinho, vamos seguir as regras. Olha só essa ilha aí, galerinha. Ilha não, né? Parece a bola, parece uma ilha, mas não é, né? Olha só que lugar massa, galera. Olha o tamanhão dessa terra aí, ó. Cemitério fica pequenininha, aquela igrejinha lá que eu quase deixei cair o rádio, olha que pequenininha. Show de bola, farol de Santa Marta. Olha a cor da água, galera, que mar é esse, hein? Vou baixar agora, descer aqui bem rápido. Eu vou botar o drone meio metro naquela areia ali, galera. Vamos descer, tô descendo, tá baixando. Vamos lá, entre 20 metros de altura. Vamos baixando, vamos lá. Passando um pássaro lá embaixo, perto da... olha, galera, que mar é esse, galera? Dá pra ver o fundo, olha só que coisa mais linda, hein? Tô achando esse mar mais bonito do que da própria água da ilha do Campeche, hein? Olha que coisa mais linda, galera. Vamos descendo aí que eu quero pegar bem nessa areia. Então, pessoal, essa areia aí na frente aí, ó. 8 horas da manhã não tem mais lugar, gente. É uma praia muito pequena, com uma água linda dessa. Tá vendo que está cheio de carro parado lá, mas ninguém na areia. Proibido o uso da praia durante essa quarentena, hein? Olha a água, galera. Eu fico de cara com essas cores de água aí, ó. Parece um Caribe, ó. Olha aí. Vamos indo, vamos botar, baixar nessa areia aqui, galerinha. Vamos lá. Uma coisa de pesca. Tem um barco de pesca, talvez pode ser o dele ali, ó. Tô arrumando. Olha aí, galera, que massa, hein? E eu tô lá na frente desse morrão de pedra lá em cima, lá, ó. Olha só, baixinho, galera. Dá pra voar baixinho porque não tem ninguém, hein? Vamos andar rápido, tem uma galerinha ali na esquerda, ó. A casa do guarda-vida fica aí, ó. Olha a aguinha bem embaixo, hein, galera. Show, hein? Olha aí, ó. Subiu um pouquinho a gaivota, eu acho. Pombo, sei lá, na esquerda voou. Olha a galerinha na esquerda ali, ó. Tá vendo? O pessoal respeitando, não vindo na areia, galera. Tem mais uma igreja aqui na frente, ó. Vamos ir rapidão aqui, ó. 50 por hora, galera, aqui, ó. Baixinho, ou um pássaro ali, ó. Voou também. Vamos dar mais uma passadinha rápida nesse costão aqui, galera, pra gente encerrar esse vídeo. Gente, quem vem aqui pro sul aqui, hein, de Santa Catarina, por favor, passa aqui
Até quem quer voar de drone, vem voar. Olha que água linda, gente. Vem voar por aqui porque vale muito a pena, gente. É um lugar muito legal, sem interferência nenhuma, né? O mar é bem legal, que tem bastante surf também, né? Hoje não tá com muita onda, mas tem surfista por aqui, galera. Se eu não me engano, é na praia do lado. Sem essa, é na praia do lado da direita ali. Tem gente que vem surfar bastante por aqui. Passar lambendo aqui essa pedra aqui, ó. É, não foi tão lambendo assim, né? Vamos indo. Costurando que eu vou subir ali pra gente finalizar esse vídeo. Galerinha, época de quarentena, eu tô respeitando bastante. Vocês podem ver no meu canal que eu tô colocando somente um vídeo por semana. Antes eu botava dois, três, porque tá bem difícil mesmo de sair. Eu tô saindo de máscara, levo álcool gel no carro. Tô respeitando, não chego perto de ninguém, então tá difícil de fazer bastante vídeo. Tô tentando fazer pelo menos um por semana aí. Pô, quem curtiu esse vídeo aí, galera, pô, se inscreve no canal, dá essa força, não custa nada. Quem tá vendo o videozinho, clicar em se inscrever ali, ativa o sininho de notificação pra dar essa força, né? Clica no joinha se gostou, comenta ali embaixo, dá um estilo de voo que vocês querem que eu faça no próximo vídeo aí, se é voar mais alto, mais baixo, no meio do quê? Olha a galerinha analisando o mar, coisa mais linda, hein? Só pra dar essa força. Beleza, galera? Zunino Drone vai ficando por aí. Vou deixar com mais umas imagens daqui do lugar. E até o próximo vídeo. Muito obrigado, galera inscrita aí do canal. Valeu!